Quem for às feiras nessa Semana Santa comprar peixe vai pagar mais caro. Os feirantes vão subir o preço em 20%. Dona Nazaré chegou cedo, veio atrás de peixe barato. Fazendo uma pesquisa, porque tem diferença de um para outro. Se a gente pensa que não, mas tem. Começou ali em 15, já está em 18. Com o início da Semana Santa, Amara foi à procura do filé de peixe liso. Eu compro tambaqui, eu compro pirarucu e também compro filé de dourada. Somos católicos, né? Então a gente costuma praticar essa, esse ato de fé, né? Também tem os peixes miúdos, como o bodó, o tucunaré e o jaraqui, que não pode faltar na mesa do amazonense. O jaraqui é da nossa região, coisa boa, né? Principalmente esse jaraqui, que é jaraqui gordo, né? Tá quanto? Tá 13 por 20, tá barato mesmo, tá entendendo? 13 por 20. Como já é tradicional, tambaqui e pirarucu são os peixes mais procurados na Semana Santa. Tem de rio e viveiro. A média de preços nas principais feiras de Manaus varia de 25 a 120 reais. Estoque tão garantido para Semana Santa barato. Tambaquizão desse de 25 reais. Aí se o cliente daquela peixichada ele vai levar dois por 45 e já sem espinha, né? Peixe grande desse aqui 120 reais. Tem para 100, até de 50 eu tenho. E tambaqui de rio? De rio, natural. Mas comer peixe na Semana Santa vai pesar no bolso do consumidor. Nessa Semana Santa a venda do pescado deve aumentar até 80%, segundo expectativa dos feirantes. Mas o que eles têm reclamado por aqui é da falta de peixe para oferecer aos consumidores. E por isso, peixe como o pirarucu, por exemplo, teve aumento de até 20%. O filé está 25% e a ventrecha está 17. Houve um aumento porque devido estar tá ruim de peixe, né? Está muito ruim de peixe. Mas com certeza vai melhorar. O consumidor pensa que é devido à Semana Santa, mas na verdade não é, porque está ruim de peixe. Para dar mais opções aos consumidores, cinco pontos de venda de peixes a preços populares vão ser instalados aqui na capital a partir da tarde de terça-feira. O preço do tambaqui ele vai estar partindo de 5,50 para aquele tambaqui curuminha, aquele tambaqui menor, em torno de aproximadamente 500 gramas. E aí o preço vai aumentando à medida que o peixe também aumenta de tamanho. O preço médio do peixe é... Próximo a, a, acima de 2kg, 3kg, vai estar em torno de R$ 7,90. Os locais já foram definidos pela Agência de Desenvolvimento Sustentável. No CSU do Parque 10, na Alameda do Samba, no Centro de Convivência da Família da Cidade Nova, no Feirão da Sepro, localizado na Antiga Expo Agro, e no Shopping T4, na Zona Leste. Agora a gente muda de assunto para falar de boi bumbá. Em Parintins, garantido e caprichoso, movimentam os currais neste fim de semana. O primeiro compromisso dos itens do Boi Garantido no dia do lançamento do CD 2018 foi apresentar a camisa oficial do boi. O ato aconteceu numa das salas da diretoria. Cinco itens foram os modelos da camisa oficial. Do lado de fora, as equipes intensificaram o trabalho de preparação da cidade garantido para a festa de logo mais. A equipe de ornamentação do palco trabalhou até o final da tarde de hoje. Tudo tem que estar pronto até as 21 horas, quando começa o evento aqui na Cidade Garantido. O lançamento do CD 2018 é o segundo maior evento do Boi no ano de 2018. O primeiro foi o lançamento do tema do Boi, que aconteceu no início do ano. Tudo pronto. Daqui a pouquinho a gente vai fazer o lançamento do melhor saído do festival. O clima saída ser garantido o melhor possível. Ontem, no ensaio geral, um clima muito para cima. As toadas eh, sendo cantadas por toda a galera. Um clima de boi campeão. Mas não é apenas no garantido que haverá movimentação. O curral Zeca Chibelão do Boi Caprichoso abre suas portas a partir das 21 horas para sócios e torcedores. A diretoria realiza hoje a audição das toadas do boi para 2018. O Caprichoso também dá início, neste final de semana, em Alter do Chão, no estado do Pará, a gravação do seu DVD 2018. Amanhã tem jogo amistoso entre Brasil e México na Arena da Amazônia. Crianças de projetos esportivos e sociais vão assistir de graça. E elas participaram hoje de uma ação social da CBF na Colina. O gramado que costuma receber 22 jogadores em uma partida normal de futebol ficou lotado. Mas hoje podia. Os atletas mirins entraram inspirados em craques da seleção brasileira. Na seleção brasileira tem muitos craques, né? Qual é o que tu gosta mais de ver hoje jogando bola lá com o Tite? Neymar. É fã do Neymar. Sim. Então quero ver, vai lá e mostrar o futebol lá pra gente. A meninada sentiu o peso do treino da CBF e com os coletes da seleção brasileira, sentiram também o gostinho de treinar no time canarinho. Então é uma grande oportunidade para as crianças colocarem aí, usarem é, o colete da seleção brasileira, participarem de atividades organizadas pela CBF. O evento fez parte de um projeto social da CBF e reuniu jogadores mirins da capital e do interior do estado. A CBF convocou 300 crianças para participar das atividades aqui na Colina. Hoje eles usaram só o colete, mas o sonho de muitos é daqui a alguns anos vestir a camisa da seleção brasileira. futebol é o sonho dessas crianças e vestir, é, ainda que seja um colete da CBF, representa muito para elas e muito para o sonho delas. Espero que a gente possa aí plantar essa semente no coração dessas crianças e quem sabe torná-los vencedores e campeões muito em breve. Um exemplo é o João. Ele tem síndrome de Down e o sonho de ser jogador de futebol. Meu fã é tipo Madrid, Pessalona, PSG, Chumé, uh, prat Munig. O João é, um, é uma criança muito especial para nós. É né? uma criança que chegou com a gente com 12 anos, tá com 15, querido por todos. Mas se hoje já foi bom, amanhã vai ser ainda melhor. É que a CBF e a Segel vão levar 1.500 crianças para assistir de graça o jogo amistoso entre Brasil e México Sub-20. E mais 22 crianças foram escolhidas para entrar com os jogadores na Arena da Amazônia. O jogo vai ser às seis da noite deste domingo e os ingressos ainda podem ser comprados na Colina, na Arena Madeu Teixeira e no estádio Carlos Amite, no Coroado. Daqui a pouco, evangélicos vítimas de assalto no sítio na M010 durante o carnaval fazem manifestação pela paz. É já já.